Puta, coita o bobo que é da urreia. Tira para a mão na calculão. Ao coita o bobo e rádica a riqueza. Coita cobo a ver ao cara tira o camo na igarraque. Ao ir a noar. Tira para a mão no abolitiga hanu. Ao coita haro a riqueza. O na calculão da rádica a riqueza. Mas não é o cara dita o guilhete. Da carreira ao ver aqui que vara. Coita o bobo e roger a guilhava. Politica a riqueza. E a mão de autica a gara riqueza. Tira para mão a política hanu, ao que é o raho é a quista. Euro vale nega he, a uma tia uma pare, ao gamu he, e o ura vale a iagan. No aramu e o matamaga hanu. Neca o povo, ao que coita política aí que vai aqui no. E raho é a cava aqui no. E ao camu tatiga heke. E o que o cara da ura aqui é que. Eu quero dizer a vida é o que vive te, a o gumagé o tito vive aqui. Neca o nené neca é, eu coça o nené neca. No aram o gam heiti que venu, eu o rabare aí vano. A como matemagi o coaida o tauve, iti quem? Eu quero querer que mamora é que eu o rabare aí lá neca. E agora o bobo o toto camati o lion mati iha, é o bobo é o kiti que venu. O coaida o tau. Tira para mudo a cuba. Onde é que vem ir a matamagan? Vem goromane, mati goromane. Coita da bamoti e do araica otino. E eu como tora aqui. O baba! Não! O baba! Não! O baba! Não há amor aqui, ora neca vete aqui. Tira para mudo a cuba. Era mutano para o bobo cuba. Coita o bobo e joguera gohan. No aramu a mapare a ugamuhe yoko maulira hohanu, pati ni yauka e uhura kera kini. Negubutu koita ubowe ya bamuta ule ya pakinu, pati ni yauka dira wakamona iga higa vete. Kotara watu a ubowe hihi vete ya kini. Yoko horuda ule a ubowe raeke. Yoko baho raeke, tarata raeke, mati gara heke. Yoko yagata ule kiare hei iya gawara kini. Yoko yagata ule momohele ya kiare rakini. Yoko yesu kiriso kamona iga higa vete dira wa moe. Yau kau cara di kau keto gegeite, yau cara daure uhura. Dia baram aku koita gahi kebariane, pera mati besu bebarakin. Ora eram hanai gahi kebarakin. Yesus Kristus ram noha hemar gahi kebarakin. Yesus Kristus ram nikota beki kebarakin. Koita ubowi hihi bete goyar, yau kau pants mini barakin. Yau kau hade otito barakin. Ei yau kau uhura ohel dabari gahi kebarakin. Noha mati awamu he e uhurotin. Yoko punishment tira ohera uhura ki yoko maguri ragohan. Yesu re una ate nigasina. Kauko utuwa warakinu, vaa utuwa warakinu. Ai Yesu bestibela haraneka aata ke yaka punishment tira ohera mimi warakinu. Ai dikawe ama uira isa nekubutu a neku isuhuma. Ama Yesu bolitira isa au mai dikawe keto yaevisa. Ama ukaari isa. Enaki haraneka ahogera haraneka aka punishment mimi weta. Awa wa otare neka aka Yesu ore kura kuwa kini.